Hey Brazil, my name is David Harbour. I'm so excited to be here to invite you to watch my new movie Hellboy on May 16th. I hope you guys enjoy it. Te espero lá. Numa ilha na costa da Escócia, algo foi invocado das profundezas do inferno. Algo com a capacidade de acabar com a humanidade. E esse algo que tá te preocupando? Você sabe o que é? Sei, sim. É você. Nós já encaramos todos os monstros possíveis e mesmo assim vocês continuam me chamando. Olá, filho. Você me transformou numa maldita arma. Porra, que drama. Atenção, senhoras e senhores. Lá fora tem uma bruxa velha prestes a destruir Londres e o resto do mundo. Massa. Dever de casa. Por que você luta para proteger aqueles que te odeiam e temem? Seu destino é outro. Das cinzas, um novo mundo surgirá. Olha só, não dava pra rolar uma profecia mais de boa? Não era pra gente salvar o mundo? Aí, vai lá, faz aquela cara de mal. Ah, beleza, vamos nessa. Sejam meu rei. Eu e você nascemos um para o outro. Tô ligado, mas acho que não rola não, porque eu sou de Capricórnio e você é doida pra caralho!